Bom dia, minhas princesas. Tudo bem com vocês? Bom dia, boa tarde, boa noite, né? Porque eu não sei que horas você tá assistindo esse vídeo. Mas, começando um vlog. Creio que agora um vlog direitinho, gente. Depois que a gente chegou aqui em Campina Grande, foi muito corrido. A gente se mudou, né? A gente veio pra casa do meu pai, só que aí que acabou que decidimos alugar um apê. E viemos para esse apê aqui. Foi muito corrido porque a gente teve que ir atrás. Você bocejou daí comigo. Tenho certeza. Comenta aqui embaixo que eu quero saber. Sim, a gente chegou na segunda-feira à noite. Na terça-feira a gente foi atrás de apê. Demos uma pesquisada, né? Quando foi na quarta-feira, a gente fechou. E aí a gente se mudou na quinta-feira. Ainda não pegamos nossas caixas. E esses vlogs que eu fiz aí foi meio solto, meio perdido. Mas eu quero deixar registrado, né? Porque meu solto, meu perdido. Eu gravo do celular do meu noivo, né? Como vocês sabem. E nós precisávamos de GPS, porque a gente não sabe andar aqui em Campina Grande, né? Então, às vezes não dava pra gravar porque a gente tava usando GPS. E a minha internet do meu celular é muito ruim, gente. Se eu abrir qualquer coisa, ele já dá 80%, com 5 segundos dá 100%. Então, eu dei uma sumidinha também do Instagram. A gente ainda está sem internet. Na verdade, estão vindo colocar hoje. Amém. Tomara que venham hoje mesmo. Hoje é sábado, dia 8. Assim que colocar, tudo vai melhorar, vai normalizar, na verdade, né? A gente vai voltar a aparecer mais. Corta, com sono, cansada, com sono, cansada. Enfim. Que preguiça. Aí, hoje foi que o boy deixou o celular comigo, gente, porque ele precisava também para andar com o GPS. E o caminho que ele faz, ele já aprendeu, então ele deixou comigo hoje. Espero que ele deixe mais pra gente ter muitos vlogs e muito conteúdo aqui pro canal. Sobre Campina Grande, gente. Ah, eu sei que eu já falei demais, vocês já devem estar curiosos da pequena. A pequena tá dormindo, ela tá acordando. Hiper mega cedo. Hoje ela acordou, era 10 para as 6. Gente, eu tô a cara da preguiça. E aí ela acordou 10 para as 6 e pronto. Aí veio dormir agora. São exatamente 8 e um pouquinho. Veio dormir de novo. Eu tô com roupa na máquina pra lavar. Tem bagunças pra arrumar. Porque, gente, eu ainda não arrumei. O apê que a gente tá morando, ele é mobiliado. O apê que a gente tá morando é mobiliado porque foi melhor, mais prático pra gente. Então, as coisas ainda estão em mala, estão nas sacolas. Eu ainda não consegui parar pra arrumar. Por quê? Depois que nos mudamos, né? Tivemos que sair pra comprar prato, comprar coisas pra dentro de casa, né? Talher e tudo. Quando foi no outro dia, a gente foi fazer mercantil, porque a gente tinha feito mercantil só com, nem, não vou nem dizer besteira, mas com pouquíssima coisa, sabe? E aí, ficou bem corrido por conta de tudo, né? Ai, gente, eu não aguento mais você, já. E aí também as nossas caixas. As nossas caixas ainda não chegaram. Então, dentro das caixas é que tá cabide, dentro da caixa tá ferro. Enfim, ainda não tive coragem nem tempo de parar pra arrumar. Hoje.
Gruda aí com a gente, boceja bem muito comigo, que eu vou gravar um pouco do nosso dia hoje. Vou ver se eu dou uma arrumadinha ali no quarto que a pequena tá. Vou mostrar pra vocês como a pequena tá dormindo. Nós compramos um colchão pra ela, um colchão de mini cama. É maior um pouco que o colchão do berço, sabe? E aí a gente tem que fazer algumas mudancinhas no quarto dela. Vocês vão acompanhar tudo por aqui no nosso quarto. Basicamente a gente não vai mexer, não tem o que fazer aqui, colocar. Mas no quartinho dela eu quero deixar mais infantil, né? Quero deixar mais colorido e tudo. Oi, gente. Eu já perdi a conta de quantas vezes eu bocejei. Acho que foram umas seis. E bora lá, né? Vou carregar vocês comigo hoje, combinado? E sim, antes da gente continuar. Gente, eu tô obesa. Não, não tô obesa, gente. Eu tô gordinha. Tô inchadinha. Tô comendo muita besteira. E a minha garganta tá meia ruinzinha por causa do clima, né? Que aqui é um clima mais frio. Então. E minha boca ressecada, gente. Bem ressecadinha. Tô usando Bepantol labial pra ver se dá uma melhorada. Bom, antes da gente continuar o vídeo, vocês já sabem, né? Dá logo like. Aquele like que a gente ama. Se você for novo, caiu aqui de paraquedas, se inscreve no canal pra acompanhar nosso dia a dia, os nossos vídeos. Vai lá no Instagram, nos acompanha lá, nos segue lá, que a gente tá em tempo real, ou melhor, vamos voltar a ficar. E é isso, gente. Gruda aí que hoje o dia tem algumas coisinhas pra fazer. A pequena tá dormindo aqui na rede. Ou melhor, tava dormindo, você acordou, minha gordinha. Vamos voltar a dormir, vamos? Vamos voltar a dormir? Tem roupa lavando, que acabou de terminar de lavar. Essa é a nossa máquina aqui, gente. Já é do apartamento. Então, é a nossa máquina. É a que a gente tá usando. Agora eu vou colocar pra enxaguar e estender. Gente, deu ruim. Eu não sei como tirar a água dessa máquina. Lasquei-me. Ai, peraí. Não sei, gente. E agora? Como é que vai tirar a água daqui? Bom, gente, tirei aqui, baixei pelo jeito. Ó, tive que colocar ali embaixo. Mas a primeira vez ela saiu aqui, quando eu coloquei só pra testar se tava funcionando mesmo. E agora eu não quis. Mas é isso aí. O importante é eu conseguir liberar a água dela. E agora eu vou lavar e enxaguar, né? Aqui, ó, é o quartinho da pequena. E por enquanto ela tá dormindo assim. Eu coloquei umas fitas ali, ó, que a gente ainda, na verdade eu não achei, né, os protetores de tomada. Aí eu coloquei esse véu ontem, gente, à noite, porque aqui tem muita muriçoca. Vou colocar a internet. Vou colocar a internet. Gente, é ruim demais com essa internet. Depois eu termino de mostrar pra vocês, viu? Já temos internet. Agora eu vou
Situação da pessoa. Porque ainda tá dormindo. Acabei já de subir um vídeo. Já vou postar, já já. Vou agora esquentar o almoço, porque já está me dando fome. É 10 e 11, né? Mas vamos deixar tudo arrumadinho, né? Ui, aí ontem teve almoço. Aí vou só pegar aqui e esquentar. E vou fazer uma saladinha também. Então, ó, o feijão aqui pra esquentar, carne temperada, os filés temperados. Aqui é feijão. E aqui arroz. Esquentar logo pro almoço pro jantar. Tá bom. Guardei aqui no saquinho, gente. Ai, meu Deus. É... cheiro verde, né? Que é cebolinha e coentro, porque a gente ainda não tinha depósito. Aí agora a gente já tem depósito, mas deixei aqui na sacolinha até terminar. Aí eu... ai, eu lembro. Um pouquinho pra dar mais um gostinho, né? Gente, nunca em Fortaleza a gente comprava óleo de coco assim, ó. No modo sólido dele, né? É sempre líquido. E aqui por conta do climinha. Acordei pequena. Só que aqui ele já deu uma derretidinha, sabe? Mas quando a gente trouxe do mercantil, ele tava bem, bem sólido. Tá pequena e vou cozinhar um ovo também pra gente. O que é que você tá fazendo? Ai, é? Tá molhadinho? É, mamãe, as roupas estão secando. O que aconteceu? Ai, é? E o que é que você tá fazendo com o sutiã da mamãe? Ó, gente, o almoço tá pronto. Tem 3 pedaços. 2 meus e 1 pra Aninha, né? A gente vai ver se ela come, porque ela tá bem ruimzinha de comer. Um ovo cozido pra gente. A saladinha que eu fiz, eu coloquei ovo de codorna, azeite, vinagre e um pouquinho de sal. E aqui tá a nossa pequena, vamos? Você quer almoçar? Vamos almoçar? Quem é? É a nenê? Que nenê linda, manda ver. Ó, nenê. Beijo? Sim, mamãe. Beijinho, beijinho na galinha pintadinha.
Cadê o beijinho da galinha pintadinha? Ana, olha, eu quero o meu beijinho. Cadê o beijinho? Eita! Gente, único defeito. É, uma coisa muito ruim que tem aqui é muriçoca, gente. Ó a pequena como tá marcado aqui. Ó o roxinho. Eu acho que agora, quando ela tava almoçando, pegou outra aqui no pezinho dela, ó, ó. Oh, meu amor, tá dando beijo? Oh! E aí é osso, tem muito durante o dia. A bichinha tá toda picada. Vou ver com a nossa pediatra, né? Pra poder recomendar um repelente pra passar nela. E é, meu amor? Cadê a mamãe, ó? Cadê a mamãe? Isso, limpa. Como é que limpa o nariz? É assim, mamãe, ó. Como é que limpa o nariz? Como é que limpa o nariz? Vai fazer o quê? Cavalinho? Cavalinho? Cavalinho, cavalinho? Cavalinho, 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 cavalinho. Ai. Cavalinho, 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 cavalinho. Pra onde, Ana? Eu peguei esse pezinho, eu peguei esse pezinho, eu peguei. Cadê o papai? Cadê o papai? Papai. Cavalinho, mamãe. É cavalinho. Cavalinho, cavalinho, cavalinho. Vamos. Aqui, ó. Cavalinho, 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 dindim. Cavalinho, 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 dindim. Cavalinho. Que joga. Ai. Cadê o papai? Eu moro nessas coxas. Eu moro nessas coxas. Eu mudo essas coxas. Tu vai pra onde? Tá se escondendo? Hã? Ó, vamos dançar? Ó. Como é que dança? Um cachorro.